Além de estar em cárcere privado, tá sendo estuprado. É, Thiago, vira o cu, hein, mano. Ali vai. Tá foda, ver que eu tenho tesão em estuprar alguém jogando Paladins aí. Nunca, mano. Por isso que o Pitões pegou Dima, né, viado? Mas eu não jogava quando ele tava jogando. É, você tava quando lá, né? Tava fazendo precisava a jogar, na só precisava época. Ver ele jogando. E soltava aí, Nicolas, quando você pegou Dima. O Gubens tava lá em cima da casa da frente do Nicolas vendo ele jogar de binóculo. Tava lá na loja.